press the bell icon on the YouTube app and never miss another update. Laura, para reunir a classe artística toda aqui, no mínimo tem que ser o Sinatra. Ah, não sou eu que vou estragar essa surpresa, mas olha, seu palpite é quente, hein? Sinatra? É, tá morto. Laura, é bem melhor do que isso. Oi, boa noite. Essa é uma noite muito especial, viu? Você vai gostar. Que cheio. Você tá tão linda. É, pra você. Você tá tão nervosa, tá com a certeza inteira aí. Rabelardo, que bom te ver. Quanto obrigado tempo. Pela presença. Obrigado por tudo. Grande. Oh, obrigado. Oh, Rafa. Augusto, recolhe aí pra mim, por favor. Ficava bebendo, tá bebendo aqui na porta de mim. Tá bebendo por lá? Vem começar. Tá nervoso? Não, tô tranquilo. Tá tudo certo. Tá linda a casa, tá cheia. Uhum. Feliz de vocês estarem aqui com a gente. Ah, músicos. Imagina, é um prazer. Senhores músicos, boa noite. Bom, em primeiro lugar, eu não posso deixar de agradecer a presença de vocês aqui. Obrigado por terem aceitado estar com a gente aqui nessa noite. Vai dar tudo certo, a casa tá linda.
Vamos lá? Boa noite. Muito obrigado a todos vocês pela presença. Mas eu peço para vocês guardarem o aplauso de vocês para quem vai entrar nesse palco daqui a pouco. Essa é uma noite histórica. Não só porque a gente vai celebrar a música, como a gente sempre faz, mas também porque essa é uma noite de reencontro. Nosso, reencontro nosso com um artista que ensinou a gente a cantar junto com ele. Senhoras e senhores, vocês, um dos maiores cantores desse Brasil, Wilson Simonal! Lá fora está chovendo, mas assim mesmo eu vou correndo só pra ver. Foi quente. Tô achando que a gente vai decolar, cara. Sério. Já pensou? Show toda semana. Viagens. Viagens internacionais. Seu Dry Boy, por favor. Que maravilha. O neguinho pra gostar de uma loura, hein? Nunca vi. Eu gosto de exuberância. Vai ser mentido esse cara, hein? Dinheirinho na mão, hora de seguir viagem. Vamos, vamos, vamos. Ah, a gente só ganha uma cocada e uma mariola. Vamos dar um mergulho nessa piscina. Tomar um banho com essa sereia. Tá brincando, né? Dele. Ah, vamos. É proibido músico na piscina, Simona. Ainda mais crioulo que nem você. Quem disse? Chega aí! Dry Boys? É esse mesmo o nome do conjunto? É, The Dry Boys, senhor. É inglês. Garotos enxutos. Isso. É. Somos nós. Então, mostra aí o que vocês têm pra mostrar. Sit right down, baby, let your mind roll on. Walk ready, sit right down, baby, let your mind roll on. Everybody talk about a new way you're walking. Do you want to lose your mind? Walk ready, sit right down.
Você pode ficar mais um pouquinho com a gente hoje aqui? O Imperial quer levar o Nero com você. Ah, legal. Eu preciso só falar com os rapazes, porque tem gente que ainda trabalha hoje. Não. Relaxa, relaxa. Ele quer conversar só com você. Na verdade, ele gostou dessa tua mãe aí. Sacou? Ah, legal. Eu fico satisfeito. Mas esse Imperial é o Carlos Imperial? Carlos Imperial, o maior crânio do rock brasileiro, meu irmãozinho. Vai lá. Rapaziada, como eu ia dizendo, pá. Muito bom. Gostei muito do arranjo vocal de vocês. Licença. Vai entrando aí. Garoto. Hã? Vou falar uma coisa com toda a franqueza, viu? Essa sua bandinha aí é um cocô. Belíssimo cocô, viu? Mas você... você é foda. Foda com PH. Deixa eu te falar uma coisa. Tá vendo aquele rapaz ali, ó? Erasmo. Erasmo Carlos. Meu assistente. Foi na minha e tá pronto pra abafar na música. Na verdade, o que eu tô precisando agora é de um assistente. Mas com potencial pra ser muito mais que isso. Imperial, os Dry Boys, eles... é o meu grupo. Olha só, garoto, deixa eu te falar uma coisa. Eu já lancei muita gente. Lancei Roberto Carlos, o Elvis Presley brasileiro. E agora eu tô vendo aqui a oportunidade de lançar o Harry Belafonte brasileiro. Só que eu acho que você não tá percebendo essa oportunidade, não é? Mas ok. Ô, Amaury, faz uma gentileza pra mim, dispensa os músicos aí que... acabou aqui. Pode dispensar todo mundo aí, viu? Obrigado, viu? Obrigado mesmo. É, mestre, é que os meus amigos... Amigos? Falou bem. Seus amigos. Seus amigos, você faz o seguinte. Você chama eles pra comer um churrasco. Comer mulher. Porque eles não levam jeito pra coisa, não. E aí você vai trocar a banda pra ser secretário do Imperial. O cara é um gênio da música brasileira, mano. A gente tem que colar nesse cara. Quem sabe ele ajude a gente. Ajudar você. Né? O Imperial pode te ajudar. Não é, Simona? Qual que é, cara? Você tá com a banda ou não tá? Preciso trabalhar, amor. Essa é a minha prioridade. Simona, a gente tá trabalhando pra caralho pra fazer a nossa música. Eu preciso trabalhar, eu tenho mãe, eu preciso pagar minhas contas. Trabalhar? Então a gente não trabalha. Mas a gente não ganha dinheiro. Então é isso. Boa noite. Hoje tá lindo, hein, Florinda? Boa noite. Você aqui de novo, né?
ticket, ticket. Vocês? Ticket, ticket. Isso. Especial pra vocês. Um lugar na frente. Vem comigo. Vem. Tupi apresenta Clube do Rock. Senhoras e senhores, chegou a hora. Arrastem as cadeiras, enrolem os tapetes, porque vai começar o Clube do Rock! Direto da Tijuca! Você gosta de mambo e no tchá-tchá-tchá dançou. Você vai topar calypso e o rock que chegou. Calypso está na moda, calypso rock and roll. Esperando por alguém? Você dança bem. Devia estar dançando no palco. Meus pais não têm um piripaque se eu fosse artista. Tereza, você é uma mulher de família. Ah, então seu nome é Tereza. Uhum. E eu não tô vendo seus pais por aqui. Você devia tentar. E você? Gans? Eu canto e encanto. Então canta alguma coisa pra mim. Mais do que isso. Vou te mostrar o que é swing. Agora imagina que tem uma luz sobre você. Meu diabo, loiro. Dá uma belezura, Simona. Até duas. Fecha tudo aí, viu? Tô indo. Claro. Terezinha, todo dia dança o tchá-tchá-tchá. Dança, menina, dança, balança o corpo. No tchá-tchá-tchá.
dá uma engrenada. Tchá, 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 tchá. Menina, dança que eu quero ver. Tchá, tchá, tchá. Aí vai, aí vai. Aí vai indo, né? Aí vai indo. Então. Não sei muito bem como te dizer isso. É. Mas é que eu achei... que tá faltando um swing. Sabe, swing? O que você acha que eu tô dando a música pra você? Pra você colocar esta papagaiada aí que você gosta de vender. Agora vamos aí que eu tenho que abater uma lebre, mano. Caramba, esse cão. Pegar o carro, esqueci que tá trabalhando. Terezinha, todo dia, dança o tchá-tchá-tchá. Terezinha, todo dia, dança o tchá-tchá-tchá. Dança, menina, dança, balança o corpo no tchá-tchá-tchá. Dança, menina, dança, balança o corpo no tchá-tchá-tchá. Tchá, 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 tchá. Menina, dança que eu quero ver. Tchá, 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 tchá. Dança que eu danço com você. Tchá, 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 pelo rebote. Menina, dança que eu quero ver. Se você tá esperando o Imperial, ele já picou a mula. Eu vi. Saiu com uma garota. Você quer uma carona? Você tem carro? Se você não se importar em sacolejar comigo dentro de um ônibus... Mora onde? Tijuca. Ah. E você é de onde? Sou do Leblon. Da favela do Pinto. Ali no Jardim de Alá. Gostou, né? Gostou, né? Do Leblon. Vai sair correndo agora? Por quê? As outras garotas saem correndo. Não depois de passar uma noite comigo. Imaginei. Balança toda pra andar, balança até pra falar. Balança tanto que já balançou meu coração. Balance mesmo que é bom, do Leme até o Leblon. E vai juntando um punhado de gente que sofre com seu andar. Mas ande bem devagar, que é pra não se cansar. Vai caminhando, balançando sem parar. Balance os cabelos seus, balance cai, mas não cai. E se cair, vai caindo, caindo nos braços meus. E vai juntando um punhado de gente que sofre com seus.
pagar. E é pra não, para não se cansar. Vai caminhando, balançando, balançando sem parar. Balance os cabelos seus, balance, cai, mas não cai. E se cair, vai. Se ele faz isso aqui, imagina o que ele pode fazer no beco. Aquela fantasia de coçaco. O que a diretoria pede, a gente faz. O Barão invocou com essa coisa de noite temática. Eu falei pra ele, quem já viu crioulo de coçaço? O que, que ele falou? Se pinta de branco. Oh, isso só comprova o fato de que você cantar aqui é um desperdício. Eu demorei muito pra conseguir esse trampo. É o que eu tenho. Eu vou te arrumar um trampo muito melhor. Aqui é onde tudo acontece. Você conhece a Broadway? Não. Ainda não, ainda não. Mas esse lugar aqui vai te dar um gostinho. Aqui você vai atrair as pessoas certas. Só a gente safa. Eu disse que é demais, Simonal. Mas você é mais do que uma voz no rádio. As pessoas têm que te ver. Olha, aqui não tem esse negócio de garçom ficar servindo na hora do show, não. O foco aqui é você. Vai ver se ele mais metido ainda, não vou voltar. Quem escolheu o vídeo de artista, hein? Quem? Bora, bora que ainda dá pra pegar o bis. Vamos. Eu sou metido. Uma produção de Miele e Boas. Bom, senhoras e senhores, meninos e meninas, hoje nós temos em nossa presença uma voz nova, rara. Um fenômeno que surge quando os planetas se alinham. Uma voz que clama pela recepção marota e quente que só essa plateia do Bottles Bar pode dar. Com vocês, aqui no Beco das Garrafas, Wilson Simonal! Considere isso um rito de entrada. A cara dele, a cara dele. Arrebenta. Fez um louco mal que resolveu jantar alguém. Estava sem vintém, mas arriscou e logo se estrepou. Chapéuzinho de maiô, ouviu buzina e não parou. Mas louco mal insiste, faz cara de triste. Mas Chapéuzinho ouviu os conselhos da vovó, dizem que não é lobo, que com lobo não. Isso aqui é uma aposta certa. Aqui você vai ter, com seu talento, bilheteria farta. E só gente boa na plateia. Tua parte, os rapazes fizeram questão. E aí? Vai continuar sendo o coçaco do Barão ou o Frank Sinatra do Beco? Que você acha? Bem-vindo aos melhores anos da sua vida. A Wilson Simonal. Logo canta, pede, promete tudo até amor. E diz que fraco de lobo é ver um chapéuzinho de mar. Chapeuzinho percebeu que o lobo mau se derreteu. Pra ver vocês que lobo também faz papel de bobo. Olha a foto.
Cadê o sorriso? Aê! Foi? Bom, eu não quero cortar o barato, mas, Simone, o show vai começar daqui a pouco. A gente precisa ir. Tá, vai lá, Marcelão. Tá, avisa pro Miele, pro Bosco, que eu vou ficar por aqui. Tem certeza, cara? Eu tenho. Avisa lá pros caras, vai dar tudo certo. Hoje eu não saio daqui. É sério isso? É sério? Por favor. Marcelo, cuida bem dele no show com a gente, tá? Tereza, eu não vou. Você vai pro show, sim. Este é o nosso trato. Você vai pro show. Vai cantar bem lindo. Eu vou ficar aqui fazendo a minha parte. E você vai fazer a sua. De manhã, quer subir no palco? Madrugada é de manhã, não sei mais de nada. É de manhã, vou ver meu amor. Eu te amo. É de manhã, flor da madrugada. É de manhã, não sei mais de nada. É de manhã, vou ver meu amor. Vou pela estrada. Genial. Cada estrela é uma flor. Consegui tirar os meus olhos do palco. Mas a flor amada é mais que a madrugada. Quero te apresentar meu marido, Abelardo. Foi por ela que o galo cocorocou. Abelardo é produtor que Laurinha é a mulher com mais contatos que eu já vi na vida. Mas a flor. É isso que eu tô dizendo, a TV é o próximo passo. Essa é uma época de transição, aí nem sabe do que eu tô falando. Parece ser aí por onde o vento tem soprado, pelo menos lá nas bandas de São Paulo, né? E onde o vento sopra, camarada, eu tô junto. Eu sei que é. Com esse swing todo, essa elegância, você não se sairia mal, hein? Não perde esse bonde, Simonão. Eu não vou mentir, não. Eu acho que eu daria um ótimo astro de TV. É um negão só, com toda a malandragem. Então, o pilantra vai ter um programa de TV. Gravou um disco e já tá aí parecendo um pavão todo aberto. Agora que você não é mais meu assistente, você tem que me ouvir por esperteza e não por obrigação. Você já viu alguém mais esperto do que eu? Alguém com audição, com escuta perspicaz. E aprendi tudo com você, meu camarada imperial. Agora tem que tomar cuidado, porque o discípulo vai passar um mestre. É. Não é fácil, né? Ser um cara bonito, talentoso e inteligente, como eu. E ainda ser gente boa. Agora falando sério, Império. Eu quero ficar famoso. Olha o chip desse negão. Eu quero ser mais consumido do que Gomex. Nós estamos falando a mesma língua, né? Eu sabia. É. Só que pra isso acontecer, Gomex, você tem que cantar música mais pilantra, mais dançante, mais simplesinha, mais camisa bordada. Aliás, pra falar nisso, eu tenho uma música pra você aí que é um chuchu. Sim, sou eu. É que eu queria muito te conhecer. Querida, ele é o Sammy Davis Jr., mas é casado. Sai daqui. Tereza, para. Eu sei que tenho muitas garotas, todas gamadinhas por mim, e todo dia eu mando. Quero te apresentar um camarada meu, Moretti. Moretti. Um dos maiores empresários deste país. Você vai ficar chateado? Não, pode ir. Júlio.
Juro, pode ir. Eu vou ficar mais um tempo pra dar um carinho pro pessoal da gravadora, mas já tô em casa. Tá tão lindo. É um programa que vai trazer música, vai trazer teatro. Vocês dois vão entender. Eu sei que tem muitas garotas, todas gamadinhas por mim. E todo dia é uma agonia. Não posso mais andar na rua, é o fim. Eu era neném, não tinha talco. Mamãe passou açúcar em mim. Maestro, eu vou cantar pra essa plateia. Meu irmão! Pediu bem, mas primeiro vamos cantar suave. Ao alho e óleo. Suave, suave. Sem champignon. No champion. Vamos sacramentar o que já deveria ser sacramentado. Um, dois, três. Sair do ritmo. Cuidado pra não atravessar. Ah, caramba. Olha lá, olha lá. Fique à vontade. Show do Simonal aí, hein? Olha ali o Simonal. Boa! Ô, Tião, me dá um frango marítimo, um scotch paraguaio aí pra mim. Pra já. Olha como eles cantam direitinho.
Um abraço. E a sardinha? Pega pro outro santo. Opa! Tudo bem? Boa noite. O bom filho a casa torna. Tava sentindo falta de mim. Seu louco, vai cantar! Olhar o gogó. Olhar o gogó. Aguinaldo e Vanderlei, não tem problema, vocês vão ver só o tremendo carango que eu comprei. Pra ter fonfon, trabalhei, trabalhei, pra ter fonfon, trabalhei, trabalhei. Dá um swing, então, vamos botar uma cascata aí. Gostaria de ver mais. Diminui esse tempo em quatro tempos. Vamos lá? Legal, legal. Quem sabe. Vamos com uma introdução? Boa, é isso. Isso tem swing. Oi, que papel é esse? Tudo bem do ensaio, a gente fala depois. Eu preciso conversar com você agora. Também, agora? Eu não posso conversar com o meu marido? Ele não tem tempo pra mim. Intervalo, a gente já se encontra já. Obrigado. Desculpa aí, menino. Que papel é esse? Vem pra cá, vamos com você. Que papel é esse? Miele, leva a garrafa de uísque e vai pra piscina pra encontrar você. Esse número. Responde o que eu tô perguntando, Wilson. Deixa eu ver o papel. Eu não sei que papel é, meu bem. Aqui o papel. Tava no bolso ou sua calça? É um telefone de um agente. De um agente? É, de um agente. Eu liguei pro agente e a vagabunda atendeu. Vagabunda, a sua vagabunda. Aliás, as suas vagabundas, que você tem várias, né? Eu já te falei pra não se meter nisso. Eu já pedi pra você não se meter. Não me meter nisso. Faz parte do meu trabalho. Não me intrometer. É o meu trabalho. A gente já conversou sobre isso. Agora eu não tenho visto. Eu quero falar do meu trabalho. Porra! Para! Estou falando com você. Você me interrompe na porra do meu ensaio e fica reclamando. Porra! Me dá licença. Porra! Olha pra mim. Que olha pra mim? Olha pra mim quando eu falo com você! Meu violão! Não faz isso! Deixa ter medo! Mãe! Você prometeu pra mim que ia seguir junto! Eu prometi seguir junto! E você me deixou Nós pra trás! Nós temos um acordo! Sim! Você me largou nessa casa você sozinho! Você tá louca! Eu tô louca! Olha a porra você da tá casa! Você tá me deixando olha louca! Olha o acordo que a gente teve! Foda-se a casa! Porra, então tá barulho pra você meu filho aqui! Alô, eu poderia falar com a Tereza? Aqui é o Marcelão que trabalha com o Simonal. Ah, não tá. Se por acaso ela apareceu ou telefonar, a senhora poderia me avisar, por favor? Muito obrigado. Boa noite. Não está. Sabe onde é que a senhora estava? Por aí.
já que você vai desempenhar o papel de estrela, eu vou fazer o papel de esposa feliz. Tereza, eu não tô brincando com você. Tereza, onde é que você tava, porra? Te traindo, ué. E fala assim com essa cara? Te traindo com seu cartão de crédito. E é bom você desempenhar o seu papel muitíssimo bem, ou então vou te levar à falência. Deixa eu ver meu filho. Você trouxe alguma coisa pra mim? Não. Simonal, os mutantes já estão acabando. Você é o próximo. Tá tudo pronto aí? O show não pode parar. Sei que vocês estão ansiosos para a apresentação do Sérgio Mendes. Mas antes disso, para esquentar o palco, com vocês, o rei do swing, o mestre da pilantragem, o único e incomparável, Wilson Simonal. Estou pedindo pra gente voltar pro palco. Bora! Nem vem quem não tem. Nem vem de garfo que hoje é dia de sopa. Esquenta o ferro, passa minha roupa. Eu nesse embalo vou botar pra quebrar. Sacundim, sacundá, sacundim, gundim, gundá. Nem vem quem não tem. Um artista que agora vai gerenciar sua própria carreira, isso é muito inusitado. Esse é um avanço do mercado musical fonográfico brasileiro. Vamos lá, avante! Avante, Brasil! Nem vem numa casa de caboclo. Já disseram um é pouco. Dois é bom, três é. Eu levei um bando de artistas pra campanha da Shell, pra ação publicitária. Tudo deu retorno, Simona. Tudo que a gente precisa é levar o presidente da empresa pra jantar e pronto. Você vai assinar o maior contrato da sua vida. Nosso sucesso. Ao nosso sucesso. Guarda teu lugar na fila. Todo homem que vacila, a mulher passa pra trás. Vem aqui. O brasileiro tá precisando de alegria, alegria, alegria. E é isso que a pilantragem faz. Leva diversão pras pessoas. E te digo mais, todas as vezes que eu subo no palco, eu estou representando um homem simples, um homem brasileiro, só que coloca um pouquinho de champignon. Mas você tem duas Mercedes. Tenho três Mercedes na minha garagem.
Três Mercedes? Três Mercedes. Acabei de comprar uma caçulinha agora branca, linda. Um homem de cor, da sua origem, seu exibicionismo não é exagerado, não, Simonão? Você tá querendo competir com quem? O Roberto Carlos? Onde você tá querendo chegar? Negão não pode ter carrão? Não foi isso que eu quis dizer. Eu só queria saber... Mas disse, vai lá dançar seu iê-iê. Racista de merda. É. Acho que a entrevista acabou. Eu tô cansado desse papo furado de que negro não pode fazer isso, não pode fazer aquilo. Entendeu? É, mas olha pra isso, porra. A vida mudou, malandro. Mudou pra mim. E os outros? Que outro negão você conhece com meu status? Apresento-lhes com o máximo prazer, senhoras e senhores. Tereza! Simonal! Vem! Vem, Tereza! Vai, corre! Corre! Já vou! Essa música eu compus em parceria com meu amigo Ronaldo Boscoli, em homenagem ao líder americano Martin Luther King. Martin Luther King é um negro norte-americano. E o seu maior mérito é lutar cada vez mais pela igualdade dos direitos das raças. Tô cantando bem. Peço a permissão de vocês para dedicar essa música ao meu filho. Esperando que no futuro ele não encontre os mesmos problemas que eu encontrei e continue encontrando, apesar de me chamar Wilson Simonal de Castro. Cada negro que for, mais um negro virá. Seu Wilson. Panfletagem, eu não sei. Não tenho nenhum envolvimento com política. Meu lance é música. Cantar. Swing. Sabe? Por que que o senhor falou, então, Luther King? Eu tenho uma admiração por ele. Tem uma diferença entre você admirar uma pessoa e você ficar levantando uma bandeira aí pra uma situação que não faz o menor sentido, né? Coisa racial, isso é uma coisa americana. Porque no Brasil é só carinho em preto, né? Não sei. Não sou preto. Você acha que o carinho ia ser diferente se você fosse branco? Eu não sei. Eu não sou branco. Tá querendo ser? Essa música aí que o senhor cantou, foi ideia de quem? Foi ideia sua ou foi ideia de mais alguém? É só minha, a ideia da música. Olha, eu já fiz show pro pessoal de esquerda e não me considero comunista. Até servi no quartel aqui de artilharia do Leblon. Sim, nós temos a sua ficha. É isso. Meu lance é cantar a música pro povo. Branco, pobre, rico, preto. Em todo o Brasil, ponta a ponta. É isso. Simonal?
adorei seu sapato. Obrigado. Sou teu fã. Eu? Sério. Que bom. Tu pode ficar tranquilo que aqui não vai ter sujeira pra você. Eu fico aliviado. Mesmo. Olha, eu vou fazer um show agora no Rio de Janeiro. Show bacana, quente. Tô te convidando. Pode ir lá, tudo nos conformes. Bebida, comida, mulheres, se te interessar. Você acabou de fazer um grande amigo. Olha. Te dá um cartão, filho. Qualquer coisa. Até já. Então, que a nossa homenagem ao Martin Luther King incomodou. Ah, nem te conto. Estão dizendo que não tem papo de racismo aqui no Brasil, que é milonga. Porque hoje em dia tudo tem um significado pra alguém, né? Eu não tô nem aí pra esse fla-flu. Eu quero continuar seguindo minha vida. Tem que ficar esperto. Olha, você conhece alguém mais esperto do que eu, Mieri? Posso não ser um bem de líder, mas assim mesmo lá em casa todos meus amigos, meus camaradinhas me respeitam. É, Simone, esse aqui é o Taviani, o contador que o Moretti indicou pra gente. Ah, tá. Maravilha. Eu já falo com você só um minutinho. Pode ficar à vontade. Em fevereiro tem carnaval. Eu tenho um fusca e um violão. Sou flamengo, tem uma nega chamada Tereza. Que maravilha, Jorge. O que você achou da música? Eu? Você. O que você achou dessa música? Muito divertida. Opa! A questão é o seguinte. O pilantra do Jorge quer dessa música pra Gal Costa. O que você acha da Gal Costa? Tem uma voz muito bonita. Eu também acho. Tem uma voz linda, maravilhosa, uns cabelos, né, Jorge? Pois então, ele quer dar pra Gal Costa e eu quero gravar. Eu acabei de ter uma ideia. Se a gente omitir as últimas sílabas das palavras, tipo morre num patrulho abençoado e bonito por natureza, mas que beleza em fevereiro. Muito melhor. Não tem mais swing? Não tá melhor? Ah! Gostei. Contador contratado. Flamengo tem uma nega chamada Teresa. Flamengo tem uma nega chamada Teresa. Eu sou Flamengo e não desfaço de ninguém. Mas em cinco brasileiros, seis fãs do Flamengo tem. Eu sou Simonal de Castro. Você, jovem! Gostou da feijada com cumprimento assim moral? Gostou, né? Fala! Fala que gostou! Sempre soube que tu ia dar certo. Eu também. Cuidado com esse casaco aí, por favor, Marcelão. Quer tomar um uísque? Uísque? Uísque pra gente. Cowboy! Cowboy! Imagina, morão, que bom ter você aqui. E os my boys? Oh. Era uma rua sem saída. Faltava champignon. Quando eles compram ingressos, eles sabem exatamente quem é que... Olha pra você, Simona. Na boa, eu acho que você tá no caminho errado, cara. Olha pra você, Moura. Olha a sua volta. Olha a sua volta.
quer? O que, que você quer, cara? O que, que você quer? O que você tá precisando, mulher? É dinheiro? É de trabalho? Trabalhar com a gente na Simonal Produções, comigo, com o Marcelão. Vem junto, cara. Tomar no seu cu, isso, Simonal. Toquei, toquei, toquei. Toque em cima, toque em cima. Matar de cabeça, meu irmão. Matar de cabeça. Oh. Eita, na mão. Marcelão, vem jogar com a gente. Tô aqui assistindo a passeata. Que passeata? Passeata é coisa de menino rico. Vê se tem algum crioulo aí. Alô? Tá bom. Vou chamar. Wilson. Telefone. Peraí, gente, peraí. É do banco. Tá. Alô? Que merda é essa, Marcelão? Me responde, que merda é essa? Por que ninguém pagou meu imposto de renda? Da onde vieram esse bando de contas? Eu trabalho feito uma mula. São mais de 300 shows por ano, vendendo milhões de discos. Como é que eu não tenho dinheiro na minha conta? Ô, Simone, isso é culpa do pessoal da contabilidade, cara. E quem é que eu pago pra cuidar do pessoal da contabilidade? Tem muita gente ganhando dinheiro às minhas custas. Cadê o Taviani? Eu vou perguntar pra ele. Quem vai ter que me responder isso? Taviani, o senhor foi posto aqui por indicação do seu Moretti pra botar a minha contabilidade em dia, não é isso? Uhum. Então por que é que o meu gerente tá me ligando dizendo que eu posso perder o meu apartamento de São Paulo? Seu Simonal, os gastos da empresa são extravagantes, se o senhor me permite dizer. O dinheiro que entra não cobre o que sai. E quais são esses gastos extravagantes da minha empresa? São seus gastos pessoais, da senhora, sua esposa também, da sua mãe, de toda a sua família. É um cheque atrás do outro. O senhor tá querendo colocar a culpa da sua incompetência na minha família? É isso? Por que, é que o senhor não me avisou? Se o senhor é o meu contador, deveria me avisar se tem um rombo na minha conta, não é? Saia da minha empresa. O senhor está demitido! Saia da minha empresa! Simonal, eu não fiz nada. Eu juro, eu já disse. Saia da minha empresa, senhor. Eu mandei alguém te tirar! Embora! Eu fui roubado dentro da minha própria empresa! É isso que tá acontecendo! Orquestra TV Tupi de São Paulo. Maestro Erlon Chaves. Som 3 de Simonal e Sarabou. E aí? Conseguiu resolver? Falou com quem? Falou com o banco? Tereza, por favor, não se intromete nessa história. Por favor. Eu deixei de pagar a mesada da tua mãe, da tua tia, da tua irmã. Então, não se intromete nisso. Ou você quer mais dinheiro pra gastar os tubos com suas porcarias? Desculpa. Por favor, me deixa só. Por favor. Vai começar o seu programa. Tereza, por favor. Deixa só. Por favor. Mas hoje o seu encontro com a Sarah Vaughan... Eu não tô nem aí pra Sarah Vaughan. Eu não tô nem aí pra Sarah Vaughan.
Look into my eyes. Resolver tudo. Tá. Seu contrato ainda está valendo. Você assinou isso aqui. É muita ingenuidade sua. Todo mundo ganhando dinheiro com esse contrato. Menos eu. Olha, eu não tenho culpa e a Shell também não tem culpa se você não sabe administrar o seu dinheiro. A questão não é não saber administrar o meu dinheiro. A questão foi ter contratado aquele contador que você me indicou e deu um golpe na minha empresa. Onde foi parar esse dinheiro todo, Moretti? O que você está insinuando, hein, Simonão? O que você está insinuando? Olha, assim você vai acabar se fudendo, viu? Mas vai se fuder sozinho. Simonão. O que é, Marcelo? Filha da mãe do Taviani, cara. O que é que tem ele? Ele entrou na Justiça do Trabalho contra você. Como é que é? É isso mesmo. Ele tá alegando que você rompeu o contrato, tá querendo indenização. Filha da puta! Canalha, é mentiroso! Isso? Roubou meu dinheiro! Roubou meu dinheiro e ainda quer me processar! Filha da puta! Tá, mas e agora? O que você vai fazer, cara? Eu não sei o que fazer. Precisa fazer alguma coisa. Por favor, sai da minha sala. Sai da minha sala que eu vou resolver essa porra. Sai da minha sala. Taviani? Sou eu. Faça o favor de nos acompanhar. Por quê? Faça o favor, seu Taviani. O que vocês vão fazer com ele? É agora! Que isso, Paulo? O que é isso, Paulo?
mete aqui, não, cai. O que você vai fazer com ele? Eu não fiz nada. Vai falar ou não vai? Eu não fiz nada. Vai falar ou não vai? E aí, lembrou? Não fiz nada. Por favor. E saída de dinheiro do escritório até o mês de fevereiro de 1971, agia honestamente. Daí em diante, devido ao aumento de movimento, a firma desorganizou-se e eu encontrei mais facilidade em praticar desfalques, que eram semanais, em média de 400 a 500 cruzeiros. Esse dinheiro que eu tirei, gastei em noitadas com bebidas. Simonal. Ele confessou? Sabia que ele tava mentindo. Tá, falamos. Quem era essa hora? Me esquenta a cabeça. Negócios. Tá tudo azul de bolinhas brancas. Vai dormir. Espero. Tô indo. Meu Deus. Paulo, o que fizeram com você? Meu Deus, meu amor, você tá todo machucado. Chamei a polícia. Tem que chamar a imprensa. Wilson, acorda! Acorda! Foi, Tereza? Calma! O que é isso? Você calma. Me prometeu! Você... O que é? Porra é essa, Santana? Você falou que o cara não ia mais me incomodar? Você exagerou. Era pra dar um susto no cara, você torturou o cara. Para de dar show, né, seu Wilson Simonal? Aqui não tem plateia. Barra pesou pro nosso lado. Esse sequestro aí do seu contador não é da nossa alçada. Calma, Wilson. Eu já achei um jeito de livrar a sua barra. A nossa barra. A questão é simples. Eu tenho que dar um jeito de justificar a participação do meu departamento nessa história. Então você vai assinar um documento datado de uma semana atrás, uma espécie de depoimento seu, dizendo que você estava sendo ameaçado.
Na verdade, não tem cabimento nenhum essa denúncia do senhor Taviani. Eu não tenho nada a ver com o sequestro dele. Pelo contrário, eu venho recebendo os telefonemas anônimos de sequestro à minha família, caso eu não ajude financeiramente um grupo subversivo, terrorista. Um pouquinho. Por que você não denunciou essas ameaças antes? Porque eu achei que fosse uma brincadeira. Mas nas últimas ligações, eu achei parecida a voz do senhor Taviani. Você está dizendo que o Sr. Taviani participa dessas organizações subversivas? Não sei se isso faz muito sentido. Eu fiz até uns amigos no DOPS. Eu resolvi pedir ajuda. Olha, se eu cometi algum erro... Se eu cometi algum erro... Foi ter confiado no depoimento do seu Wilson Simonal, que acusou o Taviani de terrorismo. Não é o que está escrito aí? Como é que eu ia saber que é invenção dele? Você quer dar a confiar em... artista? Que isso fique entre a gente. Eu confio muito, mas eu já me coloco colaborar em casos assim da sessão. Por isso que eu acho que você está aqui de melhor maneira. Na verdade, não sou isso. Por isso que eu acho que você está aqui de melhor maneira. Nós vamos apurar. Claro. Obrigado. Até logo. Você... Até logo. Depoimento para ser mantido em sigilo? Não. Não pede sigilo, não. Eu não sou o dedo duro. E de onde que eles tiraram isso? Falei que tava com os caras, quis me enturmar, dei uma de moleque, babaca. E fugi. E fugi. O problema é que não foi só você. E eu. E os seus filhos. Você foi responsável, Wilson. Irresponsável. E arrogante. Ok. Show de BH. Cancelado. Mas tudo bem, né? Faz parte do jogo. Eu não vou tapar o sol com a peneira, Marcelão. Eu não sou burro. É o quinto show cancelado. Liga pro estúdio. Já liguei. E daí? Ninguém atende. Boa noite. Nós estamos completos para o jantar. A gente não se incomoda de esperar um pouco. Senhora, estamos completos. Mas como vocês estão completos para o jantar? Você acabou de sair um casal e tem várias mesas vazias. Nós estamos completos. Você não sabe falar mais nada além de nós estamos completas? Vai conseguir uma mesa para mim? Vai embora! Vai, por favor, vai embora. Pois, jantar, qual o problema dele? Você delatou Gil e Caetano. Você é um dedo duro. Eu delatei Gil e Caetano? O que você tá falando, sua ignorante? Eu sou amigo do Gil e do Caetano. Eu sou amigo dele. Eu quero saber quem vai provar que eu delatei algum amigo artista. Você não pensa em mim, né? Eu não penso em você, Tereza. Que vergonha que você me fez passar. Eu não sei o que você queria que eu fizesse de... diferente, eu não sei.
fui acusado daquele jeito. Eu queria que você fizesse tudo diferente. Tudo. Que você não saísse por aí fazendo besteira, cercando gente incompetente, gente burra. Como é que foi que você não percebeu que eles estavam te enganando? Como é que você não viu? Será que depois de todos esses anos você continua uma besta de um favelado? Foi condenado a 5 anos de reclusão por sequestrar isso. Senhor Wilson Simonal, seja bem-vindo. Sinta-se em casa, meu irmão. Pode crer, meu irmão. Aí, eu te reconheci sem aquela tua espiaca toda, hein, Simonal? Canta um negocinho pra gente, vai, Simonal. Canta aí. Mamãe passou açúcar em mim. Onde é que ela passou açúcar, Simonal? Bem-vindo aos melhores anos da sua vida. Tá bom, o disco já tá aí, parecendo com o papão. Você, delator Gil e Caetano, você é um elemento duro. Responsável e arrogante. Proibido músico na piscina, senhor. Tá mais curioso do que você. Olha, é assim, você vai acabar se fudendo, viu? Mas vai se fuder sozinho. E aí, Simone? Tranquilidade. Notícia boa pra tu. Teu habeas corpus chegou, malandro. Alegria, alegria. Dessa cama, pelo amor de Deus. Você tá definhando. Pensa nos seus filhos. Você vai abandonar os seus filhos. Levanta. Thank you.
muito pra eles, Tereza. Um negro favelado entre eles era muito. Eles amaram pra mim. Não quero parar de cantar. Não. O quê? Não, você não vai parar de cantar. Estava esperando eu fazer um erro, só isso. Por favor, levanta dessa cama. Absurdo. O problema é que esses filhos da puta seguem o que a imprensa diz que nem gado. Nesses tempos de guerra, meu amigo, ser acusado de dedo duro, mesmo sem nenhuma prova, destrói qualquer um. Bom, então vamos mudar a opinião pública. Como é que a gente vai fazer isso? Com a ajuda da maldita da imprensa, Tereza. Eu vou usar os meus contatos do Pasquim. Eles me destruíram, Laurinha. É, Simona. Eles te destruíram, sim. Mas agora eles são os únicos capazes de te ajudar. A gente faz um jantar. Chama o jornalista do Pasquim. Diz que é uma exclusiva do Simonal. E explica essa história de uma vez por todas. Viva a música popular brasileira. Viva. Dá licença, só um minutinho. Ele sumiu. Como assim sumiu? Eu procurei a casa inteira, não consegui encontrar ele. Ele desapareceu. Eu acho melhor a gente cancelar. Não, não vamos cancelar nada, pelo amor de Deus. Ele deve estar tomando coragem. Só isso, ele vai voltar. Vamos servir o jantar, vamos. Nossa, tá uma delícia. Mais uma dose? Não, não, não. Acho que já tô legal. Aliás, já está na minha hora. Peixoto, segura mais um pouquinho. Faz 15 minutinhos, ele deve estar estourando por aí. Ele não vem, Abelardo. Ele chegou. Te amo, meu amor. Vem. Desculpa. Você dá valor. Vamos tomar um café. Você veio aqui pra me pedir desculpas, não foi? Você veio pra me pedir desculpas, não foi? Decidi atender o pedido de amigos. Ah! Vou te dar uma chance de se explicar, Simona. Ah, me explicar? Você acabou com a minha vida! Fui eu. Ordinário! Escroto! Mentiroso! Acabou com a minha vida! Você sabe que eu não puder cantar? Para! Você sabe que eu não puder cantar? Você sabe que é um cantor não puder cantar? Desculpa, gente. Desculpa. Para com isso, bicho. Escuta aqui. Você vai superar isso, tá entendendo? Eles também viraram a cara pra mim quando eu cantei o hino na TV, pô. Feliz. Feliz. Eles me colocaram na lista negra. É claro. Por que eles perdoaram você e não me perdoaram? Eu sou negão, Elisa. Ele não precisa se explicar. Conversar não precisa disso. Ele precisa do palco. Precisa cantar. É isso. É isso. A gente vai fazer um show. Um show secreto para toda a classe artística. Mal sabem eles. Muito obrigada.
eu vou lá dentro. Abelardo, que bom te ver. Quanto obrigado, tempo. Obrigado por tudo. Pega aquele microfone e bota pra fora toda a alegria que só você tem e que ninguém resiste. Eu não resisti. Boa sorte. Muito obrigado a todos vocês pela presença. Mas eu peço para vocês guardarem o aplauso de vocês para quem vai entrar nesse palco daqui a pouco. Essa é uma noite histórica. Não só porque a gente vai celebrar a música, como a gente sempre faz, mas também porque essa é uma noite de reencontro. Nosso, reencontro nosso com um artista que ensinou a gente a cantar junto com ele. Senhoras e senhores, com vocês, um dos maiores cantores desse Brasil, Wilson Simonal. Descendo a rua da ladeira, só quem viu que pode contar. Cheirando a flor de laranjeira, Samariner vem pra dançar. De saia branca costumeira, gira o sol que parou pra olhar. Seu jeitinho tão faceira fez o povo inteiro cantar. Roda pela vida afora e põe pra fora esta alegria. Dança que amanhece o dia pra se cantar. Gira que essa gente aflita se agita. No seu passo mostra toda essa poesia do olhar, deixando versos na partida e só cantigas pra se cantar. Naquela tarde de domingo fez o povo inteiro chorar e fez. Deixando versos na partida e só cantigas pra se cantar. Naquela tarde de domingo fez o fim.